Estamos aqui na Oliver Motos, janeiro de 2016, dia 4 de janeiro. Mais uma revisão geral da Franext 250, é isso aí. Vou mostrar pra vocês aí, galerinha, da Franext 250, revisão geral. Nosso cliente Marcos, moto zerada, trouxe pra gente fazer uma revisão geral. A moto faz um tempo que não faz revisão. Andamos com a moto, galerinha, e percebemos que a embreagem tá patinando e vai ser preciso também substituir a caixa de direção, que tá péssima, travando. E é isso aí, galerinha, vamos desmontar essa moto aí e dar continuidade nessa revisão aqui na Oliver Motos. Valeu! Isso aí, continuando aqui a revisão da Next 250. Já desmontamos aqui, galera, para conferir o nível, a regulagem de válvulas, admissão e escape. A admissão estava presa, escape também. Vamos fazer a regulagem aí, o reajuste. Já desmontamos todo o sistema dela aqui de pedaleira. Vamos falar, pedaleira do freio, vamos fazer a limpeza, lubrificação. Pedaleira de câmbio também, vamos fazer a limpeza e lubrificação dela. E é isso aí, continuando por aqui. Desmontar aqui o sisteminha de freio, fazer a limpeza dele. Essa moto, lembrando que a gente vai mexer na embreagem, daqui a pouco a gente vai desmontar também a embreagem. E vamos continuar esse serviço aí da Franext 250. Essa é do Marcos, lembrando aí, cara, gente fina pra caramba. Valeu, galera. É isso aí, continuando o serviço aqui na Oliver Motos da Next, revisão. Já desmontamos aqui o sistema de embreagem dela, que a gente vai fazer substituição porque tá patinando. Vou mostrar pra vocês aqui o sistema desmontado de embreagem. Ó, os discos separador estão queimados. Aqui está o disco de embreagem para substituição. E aqui nessa moto encontramos uma grande folga na campana, galera. Olha isso, como que mexe. Então essa folga pode causar aí barulho na moto. Então aqui o correto aqui é substituir. Vou passar para o cliente. Isso aqui que a gente verificou agora na desmontar essa folga. E é isso aí. Vamos continuando aqui a revisão dela. Já desmontamos tudo aqui, ó. Fazendo limpeza do sistema de freio. Olha aqui, galera. Faz muito tempo que não faz a manutenção. Olha como que tá esse suporte de pinça travado. Vamos fazer a limpeza da pinça de freio e dar continuidade aí. Espero que gostem, galera. Valeu! É isso aí, continuando aqui o serviço da Next. Desmontamos aqui o corpo de injeção. Olha como que tá isso aí. Faz tempo também que não faz a manutenção. Vamos fazer a limpeza desse sistema e continuar a nossa revisão aí. Valeu! É isso aí, galera. Corpo de injeção já limpo, ó, pronto para ser remontado. Vocês viram aí no vídeo como é que estava antes. Vamos remontar agora tudo zeradinho e dar continuidade ao serviço aqui da Franext 250 na Oliver Motos. Valeu, galera! É isso aí, continuando a revisão aqui da Franext. Já montamos o sistema de embreagem. Já lubrificamos o sistema de freio traseiro, já montamos. Lubrificamos balança também. Aqui está a caixa de direção. Estamos acabando de desmontar ela. Então, o canote. Vamos tirar essa caixa de direção velha, fazer a substituição. E continuando aqui essa revisão da Next 250 na Oliver Motos. Valeu! Continuando aqui a nossa revisão da Next 250. Já substituímos aqui a caixa de direção. Vamos colocar no lugar agora, canote, montar e dar continuidade a esse serviço aqui na Oliver Motos, galera. Valeu! É isso aí, galera, continuando o serviço aqui da Franext, revisão geral. Vamos confirmar aqui o leque do bico injetor, já está na pressão adequada. Vou mostrar para vocês aí o bico. Vamos ver se o leque está bom ou não. Olha aí o leque abrindo legal, funcionando perfeitamente. E é isso aí. Sorvetinha lá, ó. Quanto que deu? Vamos zerar aqui. Esvaziar a proveta. É isso aí, galera. O bico está funcionando normalmente. A gente testa nas revisões para ver se está tudo ok. É isso aí, galera. Valeu. E aí, galera, moto pronta, revisada. Vou mandar para lavagem agora. Revisão geral da Franext 250. Vou ver o KM dela aqui. Quantos mil que ela tá.
Essa moto tá com 25.421. E é isso aí, galera. Eu preciso substituir nela aí filtro de ar, filtro de óleo, caixa de direção estava danificada, suspensão estava beleza, galera. A embreagem também foi substituída. Essa moto estava patinando, foi feita a substituição. Agora vamos testar a moto e mandar para lavagem, galera. Mais informações, acesse nosso site www.olivermotos.com.br. Já conhece nosso aplicativo Dafra Oliver Motos? Acesse lá, abaixe no Play Store. Lá você consegue agendar sua revisão, consegue também visualizar a tabela FIP da sua moto. É isso aí, apenas com um clique. Valeu, fica a dica da Oliver Motos.